Olá, motorista. Eu sou Raul Montenegro, coordenador de comunicação para assuntos de segurança da 99. Hoje, o Minuto de Segurança ganhou uma edição especial sobre segurança das mulheres. Por isso, nesse programa, são elas que comandam. Uma matéria de Paola Micheletti, Relações Públicas da 99. Na quarta-feira, dia 20 de dezembro, a 99 promoveu o encontro com as motoristas POP Ana Paula Oliveira e Vanessa Gomes, com a investigadora da Divisão Antissequestro da DHPP, Amanda Oliveira, e a consultora de projetos do Fórum Brasileiro de Segurança Pública, Cristina Neme, para debate sobre segurança da mulher. O evento, organizado pelas áreas de segurança e comunicação, foi conduzido pela gerente de comunicação da 99, Daniela Bertocchi, que destacou a importância da iniciativa. E ela parte de uma convicção nossa de que a gente tem que falar do assunto. A gente acha, como mulher, que isso está acontecendo com a gente não sabe que as outras mulheres estão passando por situações assim, a gente acha que o problema é a gente. Mais que isso, se a gente não sabe o que está acontecendo, a gente não tem como agir. Então, a gente não tem como se informar e como saber do que a gente pode fazer como indivíduo. E no caso da 99, o que a 99 pode fazer pensando no público feminino. De acordo com a pesquisa Visível e Invisível, a vitimização de mulheres no Brasil, realizada em 2016 pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública e apresentado por Cristina Neme, as mulheres mais expostas à violência são as mais jovens. A gente observa que essa violência acomete mais as jovens, né? Se 29% são as mulheres em geral, 45% das jovens foram afetadas, quer dizer, muito mais do que as mais velhas ali no caso. O último grupo, né, das idosas, já 17%, havendo uma gradação nas faixas adultas. Então, as mais jovens são mais vulneráveis, mais expostas. Para a socióloga, o primeiro passo é reconhecer o problema e discuti-lo, o que potencializa a importância da divulgação dos dados coletados pela pesquisa. Essa pesquisa, o primeiro bloco pergunta para homens e para mulheres, população em geral acima de 16 anos, e no segundo bloco a pergunta é só para mulheres. A violência contra as mulheres em nossa sociedade nos últimos 10 anos no Brasil aumentou, diminuiu, permaneceu igual? Então, 73% diz que aumentou. Não há muita diferença entre homem e mulher. As mulheres percebem um pouquinho mais, acho que 77%. Mas, quer dizer, é uma percepção que todo mundo tem de que aumentou a violência contra a mulher nos últimos 10 anos. Não é necessariamente que aumentou, que o fenômeno não existia antes, mas que agora o fenômeno é mais reconhecido pelas pessoas, tanto homens como mulheres. E a pesquisa está mostrando, portanto, que as pessoas estão mais sensíveis ao problema. A motorista POP Ana Paula, conhecida por fazer corridas próximas ao hospital de madrugada, deu dicas para as mulheres que querem começar e falou da preferência das passageiras. As passageiras mulheres adoram a gente, tanto de madrugada quanto durante o dia, porque é questão de tato. Às vezes o homem é meio desligado, entendeu? Poxa vida, você está vendo um paciente, um passageiro que é idoso, você visualizou, viu que é um número, está vendo que a pessoa está vindo devagar? Abre a porta, ajuda a entrar, pergunta se está tudo bem, já entrega o copo com água na mão, já conversa um pouco mais, pergunta se ele está bem. É diferente, ter um pouco mais de sensibilidade. Vítima de assalto em corrida com outra empresa, Vanessa contou como a equipe de segurança da 99 agiu em uma situação de risco. Aí o passageiro estava no posto de gasolina com outro rapaz. Aí antes dele entrar no carro, eu falei assim para o meu irmão: liguem para a 99, por favor. O meu irmão ligou, conseguiu falar e a 99 ligou para mim, né? Ligou para mim, falou: ah, tá tudo certo, tá tudo certo. Mas não estava tudo certo, né? Aí a 99 ligou para o passageiro. Foi a 99 ligar, ele entrou num cometa. A estrutura de segurança, criada em julho desse ano, que conta com equipes especializadas de monitoramento e inteligência, conseguiu reduzir em 67% esse tipo de incidente. Visando a prevenção à violência contra a mulher, a investigadora do DHPP, Amanda Oliveira, enumerou importantes medidas, como compartilhar sua localização com outras pessoas, evitar destravar o carro a grandes distâncias e não se colocar em risco para ajudar um terceiro. A gente costuma falar dos três As, né? Ambiente, atenção e atitude. Então, sempre prestar muita atenção nos três. Nos aplicativos, a policial ressaltou a importância de atentar-se ao perfil do passageiro. Para ela, mudanças no trajeto, embarque ou desembarque em locais pouco iluminados também caracterizam situações de risco. Para os casos que resultam em crimes, o boletim de ocorrência é essencial. Para conferir a pesquisa da socióloga Cristina Neme na íntegra, acesse o site do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. E assim encerramos a edição especial da Rádio 99 sobre segurança da mulher. Até a próxima!